E aí galera, eu sou o Rafa Lima, instrutor da Paraquedismo Boituva. Hoje é dia 11 de novembro de 2017. E bora conhecer aqui o William, aniversariante do dia. Beleza? E aí galera, torcida organizada aí, ó. Beleza? Vem todo mundo de Hortolândia. Vamos lá, vamos lá. É o Palmeiras. Palmeiras não tem mundial, mas não vai ganhar. É isso aí, garoto. Então, vamos lá para 12 mil pés de altura, mais ou menos 4 mil metros, esse maluco aqui, ó. Vou levar esse cara aqui para despencar do avião a mais de 200 km por hora. Meu Deus. São 45 segundos cada livre, vou abrir o paraquedas e ele vai pilotar, a gente vai fazer um passeio de 4 minutos. Vai lá tirar foto com a galera. Valeu. Você que tá aí, tira a bunda do sofá e vem saltar. Think that I'm a freak when I'm talking to myself, but it's like I was too weak to be someone else. Could think that I'm a creep when I'm singing alone, but it's like I couldn't see straight on my own. When I fall, I start again. And when I feel like I'm just dead, and when I come, mano.
maravilha. Nossa, ó, da hora demais, hein? Recomendo, hein, irado, mano? Pode né? vir. Parabéns. Céu bonito, hein? Valeu, Rafael. Garoto, mandou obrigado, muito bem. Hein, parabéns, valeu. Isso aí, galera. Vou Rafa voltar, Lima. Hein? Bora, galera. Rafa Lima, para quem vem Boituva, vem saltar. Chega, valeu. Galera. Vem, tem bom.